Hoje nós viemos aqui na ONG Morada da Floresta para aprender como fazer uma composteira doméstica. Vamos lá? Eu estou aqui com o Cláudio, idealizador da Morada da Floresta, que vai nos ensinar a fazer a composteira. Cláudio, como é que a gente faz para montar essa composteira em casa? Bom, primeiramente o material que a gente vai precisar é três caixas dessa. Não precisa ser exatamente esse modelo, né? Mas caixas de plásticos que elas se encaixam são das melhores para isso. Uma tampa da caixa, uma torneirinha. Vamos precisar de furadeira também, broca tal, para fazer o que a gente vai precisar fazer depois. Um pouco de terra, que pode ser humus de minhoca, composto, serragem. Aqui eu faço uma mistura de humus de minhoca, composto e serragem. Isso eu encontro onde para comprar? Isso em floricultura se encontra. Legal. Loja de jardinagem e tal. E minhoca californiana. Que aí a minhoca já não é tão fácil de achar, mas tem que fazer uma pesquisa na internet e encontra, né? Ver a cidade mais próxima. E tem que ser esse tipo de minhoca? É melhor. E também a gente usa uma matéria seca para cobrir o alimento. Quando a gente coloca na composteira, a gente sempre tem que cobrir o alimento com uma matéria seca. No caso aqui é serragem. Pode ser folha seca também, pode ser palha, pode ser grama seca, desde que seja seco. Não tendo nenhum material vegetal, pode ser até papelão picado, também funciona. E ótimo. O resíduo orgânico da cozinha, que é o lixinho que fica na pia, né? À medida que a família faz a separação do que vai para a reciclagem, o que vai para o lixo, separa o orgânico também. E a partir desse momento, começa a fazer a compostagem. Tudo que é orgânico, vegetal, vem para cá. Aqui não entra carne. Então vamos lá, como é que a gente faz para montar essa composteira? Não. Então, primeiramente, essas são três caixas, né? Aqui são duas, vocês estão vendo duas, mas para não ocupar o espaço do vídeo, a terceira está aí embaixo, que vai ser colocada depois. Duas dessas caixas, elas são furadas no fundo, com a broca 4 ou 5. Para que servem esses furos, Cláudio? Então, esses furos aqui, eles permitem que o excesso de líquido presente nos alimentos escorra. Uhum. Né? Então, facilitando a drenagem desse líquido e permite também que as minhocas atravessem de uma caixa para outra, elas fazem a migração natural. Na medida que tem um alimento mais propício para elas se alimentar, elas vão atrás do alimento. A caixa de baixo, bom, aqui onde vai os alimentos, onde vai estar as minhocas. A gente tampa com uma tampa que fazemos furinhos bem pequenininhos com a broca de 1 milímetro para possibilitar a entrada de oxigênio no sistema e dificultar também a entrada de chuva. E essa caixa de baixo é onde vai ser recolhido o líquido que escorre. Ela não tem furos. O único furo dela é o furo para encaixar a torneirinha, que é feito com uma broca 5/8. Cláudio, agora o que a gente vai colocar primeiro aqui dentro da composteira? Ok, a gente coloca primeiro essa camada de terra, composto ou humus, né? A gente faz uma forração de aproximadamente 2 dedos no fundo da caixa. Tá. E o uso dela, cotidiano, você pega o lixinho da pia, da cozinha, você coloca, não precisa espalhar, coloca num cantinho, por exemplo. E é legal picar esses resíduos? Quanto mais picado, mais rápido vai ser a compostagem e menos espaço ocupa. Ah, legal. Então tem duas vantagens aí, acelera a compostagem e ocupa menos espaço. E o segredo da história é isso, é cobrir bem o alimento com matéria seca. Assim, cobrir mesmo para você não ver alimento. O ideal é você sempre ver matéria seca. Por que que a gente tem que cobrir os nossos resíduos? Para não atrair mosquitinhos. E por último? Então, por último, independente da ordem, coloca as minhocas, que elas que vão ser a grande, né? As responsáveis por essa compostagem. Por acelerar a compostagem aqui. Nossa. O ideal é levar um mês para encher cada caixa. Tá. Então, encheu a caixa, aí você vai botar a terceira caixa em cima. E começa tudo de novo. De novo. Coloca a camada de
de terra, não precisa colocar as minhocas, porque as minhocas já estão aqui e no momento elas estão comendo o alimento que está aqui. Agora dicas, Cláudio, o que que a gente pode colocar e o que a gente não pode colocar na nossa composteira? O que pode ser colocado? Restos de verduras, alimentos em gerais, assim, vegetais, né? Casca de legumes, frutas. Alimentos cozidos, Alimentos pode ou não? cozidos, se tiver pouco tempero, não tem problema. O problema do cozido é o excesso de tempero, principalmente o sal, pimenta, tal. Se for também pouca quantidade, mesmo com tempero, não tem problema. O problema é o excesso. Pode café, pode colocar. Ótimo, pó de café, chás em geral. Ouvi dizer que até o sachezinho do chá, papel, de repente, a gente pode colocar na composteira? Pode também. Aquele papelão de pizza também pode ser colocado também. O que a gente aconselha não colocar? Gordura, tipo óleo de fritura, aquele óleo que deveria ser encaminhado para outro lugar, aqui não é o lugar para colocar. Até porque esse óleo de fritura vai servir para fazer sabão ou uma outra coisa, né? Isso, é mais útil, né? É. Se fazendo sabão. Carne, Carne. nenhuma espécie, peixe é carne, né, gente? Frango é carne também, né? Não é só boi que é carne, não. Então, pessoal, o recado tá dado. Façam suas composteiras, coloquem no seu jardim, na sua varanda, no apartamento. Não tem cheiro, né, Cláudio? Não tem, esse tamanho não tem. Não tem cheiro e vale muito a pena. Obrigada, viu? E sucesso para vocês aqui da Morada.